se inscreva aí, ative o sininho. Aí, né? R$50 de combustível. Já trabalhei ontem muito, já fui na cidade ontem e hoje, agora eu vou voltando lá de novo. Então o quadrado econômico é isso, cara. Agora eu vou abastecer aí um valor maior, R$200 de combustível aí. Vai demorar muito, muito, né? A acabar. Galera, se inscreva mais uma vez. Ative o sino, galera, das notificações. Muito obrigado a todos que nos acompanham. Pega logo a BR-030 aqui, né? E aí, rapaziada, bora continuar aqui, né? E já muito obrigado a todos que me acompanham. Bora retornar pra casa aí, galera.
Você vê que com a alteração, galera, da giclade, né? Você vê o carro liga rapidão, né? O carro não demora para pegar de jeito nenhum. Tem um track nesse carro que é semial, galera. Toda vez que vira a direção, você pode notar que já vira lá em cima, né? Olha só. Aí a gente vira, né? Aí dá um track na direção, mas na semial, é isso. Vou ter que trocar elas todas, né? Não tem jeito. E é isso aí, bora ir pra casa aí. Gravando mais esse vídeo aí. Dá umas acelero aí. 10.030 lá embaixo, né? Descer um pouquinho o banco aqui pra poder seguir. Mas o golzão tá bom, galera. Graças a Deus. Empoeirado aqui, trabalhando com ele aí. Bora, companheiro, desenrola o trânsito. Essas mais novas, né? O baque dessas S10 você não sente, não, cara. É muito bom. Você passa em qualquer lombada, você nem sente, cara. O carro é tão confortável. Bom, pelo menos eu achei, né? Porque eu também sou acostumado a rodar de carro antigo, né? E quando a gente muito acaba saindo com outro veículo, acho que tá, que é macio, né? É, eu sinto muito, mas você não anda. Lá vamos nós. Não anda não, cara. Os carros, tem um carrão desse aí. Claro que a gente não pode passar do limite, né? Mas um carro desse aí, cara, aí tem motor. Bora, jovem. A mulher ficou em choque. Passar. É isso aí, galera. Se inscreva.
tchau, obrigado, viu? Tamo junto, se inscreva e até o próximo vídeo. Valeu!